está no ar mais um Viver Plenamente, o episódio de hoje, fechando o mês de maio, mês das mães. Eu estou com uma convidada muito, muito especial, Natália Schwetz, natural aqui de Novo Hamburgo, 34 anos, formada em publicidade e propaganda, e ela vai contar um pouquinho da trajetória dela para nós na fotografia. Natália, sejas bem-vinda ao Viver Plenamente. Aqui muito da Vale obrigada. TV, né? Uma honra. Ela às vezes ficou um pouquinho tímida aqui na frente das câmeras. Ela está acostumada a manusear a câmera, mas hoje eu trouxe ela para frente da câmera, que vai ser uma conversa, um bate-papo bem descontraído para ela contar então a trajetória dela. Natália, como é que começou a tua história com a fotografia? Conta para nós. Primeiramente, Aline, eu gostaria de te agradecer pela oportunidade de mostrar o meu trabalho, que é a minha paixão, que eu descobri Primeiramente, eu cursei publicidade e propaganda e eu me descobri na fotografia durante o curso, trabalhando também na área da publicidade e fazendo as cadeiras que tinham de fotografia e comprando a primeira câmera. E aí eu descobri, opa, isso aqui eu gosto mais de fazer do que o que eu estou atuando agora no mercado de trabalho. E foi meio que no susto, assim, que eu, a primeira vez, tive o contato profissional com a fotografia. Que eu ficava nos bastidores, trabalhava como... assistente técnico, às vezes? Isso, e de produção de moda. Eu trabalhava numa agência que fazia catálogos de moda também. Então, eu trabalhava auxiliando na produção de moda e num dia de locação com modelo de São Paulo e que estava envolvido muita grana e prazos curtos, então tinha que ser para ontem, porque tinha que ter todo o catálogo de coleção para os vendedores. Então, eu estava auxiliando no making of, eu ficava sempre fazendo fotos de making of para a gente ter para catalogar. E meu ex-chefe, ele quebrou a perna no primeiro dia. Ele caiu num buraco, a gente estava em Torres, e aí ele acabou quebrando a perna. E a gente ficou apavorada, assim, só que como ele já conhecia o meu trabalho dos bastidores e de algumas fotos que eu vinha fazendo para a agência também, eles disseram, falaram com o cliente, disseram, não, tu pode, a gente confia na Natália, se vocês não se importarem, para a gente não precisar cancelar e, enfim, ter esse problema com a agenda, a gente pode seguir da metade para frente com a Natália. E foi no susto, e eu disse, não é isso que eu quero fazer. Então, foi aí que foi o meu primeiro contato profissional com a fotografia. E aí, depois veio... eu brinco que eu sou a maior dinda do sul do país, porque eu tenho muitos afiliados e começou a vir das amigas, engravidando, e aí dali um Quantos trabalho... afiliados, Natália? Oito. Oito afiliados, e todos eles fotografados por ti? Sim, a maioria. Alguns antes, eu tive antes de começar a fotografar, né? Inclusive um mora na Colômbia, então esse eu não tive a oportunidade de fotografar. Mas, enfim... aí eu comecei a fazer fotos primeiro de brincadeira, assim, ah, vamos fazer umas fotos, daí das amigas gestando, e aí um trabalho foi puxando o outro, e aí eu me vi editando de madrugada, trabalhando durante o dia, e aí eu tive que fazer essa escolha, que já estava na minha cabeça, e aí eu comecei a trabalhar, isso faz 10 anos, comecei a trabalhar então só com fotografia. E por conta própria? Por conta própria. E daí enveredei para esse lado infantil que eu sempre gostei muito, assim, sempre gostei muito de trabalhar com crianças e desse olhar mais mimoso, assim, e acolhedor, mãe, filho, assim. De crianças, e, né, de sempre mãe. Gostei muito. Gestantes, como é que começou? Foi esses trabalhos Foi. Com os afiliados? Isso, eu comecei, a primeira modelo minha foi a minha comadre, a mãe da Sofia, que fez 10 anos, no final do ano passado. E foi o primeiro trabalho, assim, que eu brinco da fotografia social, né? Quando não é publicitária, enfim, com pessoas reais, digamos assim. Então, foi com ela e dali foi puxando um trabalho, foi puxando outro, porque daí eu fiz o meu portfólio e, primeiramente, então, foi ela. Fez 10 anos no final do ano passado. Segundo trabalho, qual foi o maior trabalho, assim, ou por conta própria? Eu gosto sempre de pegar e resgatar a história Nossa. De vocês. Nossa! Foi da... Deixa eu pensar.
Eu acho que foram nos cursos, mas daí não trabalho. Eu fiz alguns cursos, daí eu vi, sim, que eu gostava dessa área, fui fazendo. Então, tu vai acabando fazendo alguns de portfólio no próprio curso, assim. E aí, depois, eu acho que foram de amigas dessa minha comadre. Foi passando de uma para outra. Eu tinha uma amiga também que me indicava bastante. Então, foi... Mas, assim, exatamente quem foi o segundo? Natália, tu começou com fotos para gestantes, depois de recém-nascidos. E tem técnicas também para registrar esses recém-nascidos. Não é bem assim. Tem dias, né? Tem uma, sim, época certa. Como é que é isso? Conta para nós, até para o pessoal saber quando for buscar um trabalho, porque tem um tempo certo para conseguir pegar o bebê, deixar ele dormindo, ficar naquelas poses bonitinhas, assim. Ela tem umas fotos, parece Dani Guedes, né? Tipo, tem aqui, né, os nenês. Tem alguns que ela trouxe junto, não sei se dá pra mostrar na câmera aqui. Dá pra dar uma aproximada, Bruno? Qual câmera? Um ou dois? Esta? Olha que amor. Esses portfólios que ela trouxe de mãe e bebê. E acho que bem pertinente, assim, ao mês de maio, né, que a gente tem. Olha que bacana as fotos de família que ela trouxe junto. Aqui um livro. Foto book. Vamos ver. Olha que coisa mais linda, gente, essas imagens aqui. Para as mamães que pensam em gestar e achar alguém para registrar essas fotografias, então. Tem mais aí para mostrar. Vários. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Super Pedro. Olha, gente, que amor isso aqui. Opa! Peraí que tá caindo do meu colo. Olha que amor. Eu costumo sempre fazer as fotos na residência da família. Para não tirar do conforto do lar também, eu utilizo luz natural. Buscando uma maior naturalidade. E eu levo alguns acessórios e costumo sempre sentir o ambiente da família, utilizar alguns acessórios do quartinho da família. Que são as coisas que a família geralmente já está acostumada, sim, é o ambiente do bebê, e que foi, né, pensado totalmente na espera do filho, né? O que que desejava ter para acolher o filho, enfim. Então, eu costumo mesclar, assim, a gente brinca que tem... Que a gente tem o newborn clássico e o newborn que veio inspirado na Anne Guedes, enfim, foi lá em 2010, ai, meu Deus, olha, que começou com esses, com uso de acessórios, enfim. E tem o newborn que a gente chama, que é o ensaio de recém-nascido lifestyle, que é a vida como ela é. Eu gosto de mesclar esses dois com alguns acessórios e alguns itens do quarto também. Pra ficar a cara da família. Das nuvens. Olha que amor, gente. Olha aqui, com o olhinho aberto. Qual é que é a época certa para conseguir captar fotografias com maior qualidade, para que as crianças fiquem? Eu costumo tentar agendar com até 15 dias, até 2 semanas. Assim. Sim, por algumas questões. O bebê, ele é considerado recém-nascido até os 28 dias. Mas a gente sabe que a partir da segunda semana, a partir dos 14 dias, podem se intensificar, se o bebê vier a ter cólicas, podem se intensificar esses desconfortos. E ele também começa a ficar mais desperto. E a ideia do newborn é registrar, porque o bebê, ele muda muito rápido nesse primeiro ano todo, né? Mas nesse primeiro mês ele muda muito e às vezes as mães na correria de atender o filho nem se lembram, assim. Eu fiquei fazendo esse exercício que antigamente a gente não tinha, né? A gente tinha uma foto talvez da nossa mãe gestando a gente e uma foto na maternidade e umas fotinhos assim de roupinha meio de longe, às vezes não funcionava muito bem porque a câmera tinha queimado, tinha estourado o flash, enfim. E a gente não tinha esses detalhes. Hoje em dia a gente tem, com os recursos digitais, com a tecnologia, a gente tem como ter todos os detalhes do bebê também. Se tinha pelinho, tem bebês que tem pelinho na orelha, tem bebês que nascem com a orelha mais dobradinha, tem bebê que tem a mão que já dá para ver que era igual a do pai, ou o pezinho igual a da mãe. O formato do pezinho, esses detalhes todos a gente consegue ter, assim, e que o bebê vai mudando. Um exemplo foi essa bebê aqui, que quando ela nasceu, amor. Ela... Luna. A Luna. Ela era a cara da mãe.
E depois, quando eu fui fazer o ensaio de acompanhamento dela, que foram uns meses, com 4 meses, ela tava a cara do pai. Então, o quanto que ela mudou, assim, porque vai pegando umas características, enfim. E esse ensaio foi um ensaio que foi bem a cara da família, assim. Eles não estavam com a casa deles pronta ainda, então foi feito na casa da avó. E aí eu tive que usar de bastante acessórios, assim. E o pai era muito, muito fã do Star Wars e muito fã de games, enfim, de histórias em quadrinhos. Então foi um trabalho que ficou muito a cara da família, assim. Uma recordação eterna que mostra os primeiros dias, assim, da criança. Aqui tá com a espada do Star Wars. Vamos ver aqui. Como é que chama o... Yoda. O Yoda, né? A toquinha do Yoda. Os personagens aí do Star Aí a toquinha Wars. Foi feita pela avó. Aí tem... Guarda uma memória, assim, de afetiva, né? Da família. Olha o pezinho, gente. Que amor. Que trabalho lindo. Obrigada. Então, retomando assim a tua pergunta, o ideal é a gente fazer o quanto antes, assim. Normalmente, a gente acaba deixando pré-marcado, com a possibilidade de poder Olha reagendar. Olha essas fotos aqui, que coisa mais linda, bocejando, com soninho. E eles pegam um sono fácil para conseguir manusear e fazer as poses. Como é que é, Natália? Tem que ter todo um manejo, né? Tem toda uma delicadeza para conseguir. Sim, eu acho que primeiro tu tem que te identificar, quem pensa em trabalhar com criança, assim, com fotografia de criança, é tu se identificar com criança, gostar, ter muita paciência, empatia. E claro, além da técnica, né, fotográfica, e dos cursos específicos para isso, eu acho que tem muito a ver com a troca de energia também, o quanto que tu vai tranquilo para passar uma tranquilidade do que tu está fazendo para aquela família. E existem algumas técnicas, sim. Algumas técnicas, a gente tenta ao máximo lembrar, deixar a criança como se ela estivesse ainda no útero da mãe. Porque... A gente sabe, até hoje em dia, as mães aprendem algumas técnicas para tentar fazer o bebê dormir melhor, por mais tempo, mais tranquilo, que são botar o som do útero, que é um chiadinho, assim, que as crianças, até uns 4 meses, elas acabam ficando mais tranquilas com esse som, porque quando elas estavam dentro da barriga da mãe, tinha toda a questão do barulho do sangue circulando e tudo. Então, esse chiado acalma elas, né? Um ruído branco. E também tem algumas técnicas de contenção, de deixar eles, quanto mais enroladinhos, mais apertadinhos eles tiverem, que algumas mães até fazem o tal do charutinho, que se chama, que é uma contenção com um tecido. Com uma malha. Isso também auxilia para que eles fiquem mais tranquilos e saiam fotos mais bonitas, assim. Então, tem algumas técnicas, mas eu acho que além da técnica, tu precisa ir descansada e tranquila para poder fazer uma experiência fotográfica legal para a família, para deixar a família tranquila, assim. Já aconteceram situações que teve que remarcar? Olha, em 10 anos, eu acho que... Que eu lembre 2 vezes que eu remarquei para o dia seguinte, assim, só 2 vezes. Mas bem tranquilo, em geral, assim. É muito tranquilo de fazer. Sim, não digo super tranquilo, porque eu acho que quem vê o resultado final não sabe tudo que se passou. Eu costumo agendar 4 horas, um turno, normalmente uma tarde, mas com certeza não é esse tempo todo fotografando, assim. Tem toda a parte de preparação, eu peço para as mães já deixarem o bebê, para a gente não precisar mexer muito, porque normalmente são com pouca roupa, enfim, ou peladinhos. Então, eu peço já para deixar só de fraldinha, para a gente não precisar mexer, e dar um mamar antes também, para tentar deixar o bebê mais tranquilo, assim, não tirar muito da rotina dele. E o maior tempo é o tempo de espera, assim, o tempo... De conseguir notar o tempo do bebê. Tem as janelas do sono deles, às vezes a gente está tudo certinho, o bebê está dormindo, de repente ele começa a soluçar e daí ele acorda. Então tem tudo isso.
Quem controla é o bebê. Isso com é uma coisa que eu aprendi. É uma incógnita, né? A criança que comanda. O nenê, quando nasceu, ele nasce sem comportamento nenhum. A gente vai tentando manusear, mas é de acordo também com a necessidade fisiológica dele. Isso, eu vejo muito certeza. Desta forma, né, Natália? Sim, sim, com certeza. Eu acho que é sentir. Cada ensaio é único. E uma coisa que eu aprendi, assim, trabalhando na fotografia especificamente de crianças, é que a gente não tem controle. A gente já devia saber isso, né? Que a gente não tem controle de nada nessa vida. A gente pode tentar, a gente pode ter algumas intenções, mas a gente não tem controle de nada. E as crianças, elas vêm para nos mostrar isso, assim. Então, é sentir o tempo do bebê, inclusive o tempo da mãe também. Uma mãe que, às vezes, está no puerpério, que a gente sabe que é um momento mais delicado também, de muitos hormônios, de muitas inseguranças. Então, eu acho que também é deixar a família à vontade e trazer uma tranquilidade para isso, de um entendimento de que isso é normal, de que isso acontece e que a gente vai fazer no tempo deles, assim. E a gente vai ter os resultados que o bebê permitir e que a gente vai ser um resultado único, assim. Então, não dá para tu esperar, eu quero fazer com essa roupinha, com essa produção, com isso, eu quero tudo isso. Não. É o bebê que vai ditar. Que vai comandar e vai ditar. Vai ditar o que vai sair. Perfeito. Gente, não sai daí, fica aí. Em seguidinha a gente volta com o segundo bloco do Viver Plenamente de hoje, aqui com a Natália Schwetz, que está falando do seu trabalho de fotografia com mães e bebês. Consultório Estético Dra. Jéssica Knevitz, localizado no centro de Novo Hamburgo, oferece aos pacientes tratamento personalizado nas áreas de harmonização facial e corporal, cuidados com a pele, peelings, botox, preenchimento, bioestimuladores, fios PDO, microagulhamento, lipoenzimática e protocolo Bumbum Max. Agendamento 519-9671-3022, Avenida Pedro Armas Filho 5114, sala 804, Instagram @jessica.knevitz. Na Denegri Psicologia, você encontra atendimento psicológico e psicopedagógico clínico e acolhedor. Atuamos na área da psicologia clínica, psicopedagogia clínica com atendimentos individuais, atendimento de casal ou família. Atendemos crianças, adolescentes e adultos. Realizamos atendimentos em Libras e inglês, de forma presencial ou online. Consulte nossos profissionais e convênios. A Contratos RH é uma empresa especializada em gestão de recursos humanos, com experiência em recrutamento e seleção de profissionais de todas as áreas. Nosso foco é a avaliação profissional e diagnóstico empresarial, buscando precisão e assertividade para o mercado. Estamos localizados na rua Silveira Martins, 109, em Novo Hamburgo. Fale com a gente pelo telefone 3066-4140. Voltamos com o segundo bloco do Viver Plenamente de hoje, falando então de fotografia e de registro de gestantes, mães e bebês, com a Natália Schwetz, que é fotógrafa profissional especialista nessa área. E assim, ó, gente, para abrir esse segundo bloco, eu escolhi essa foto aqui, olha que amor. Um bebê sorrindo. Quem vai se inspirar para ser mamãe já vai olhando para as fotinhas de bebês bonitos, assim, e vai pensando se quer gestar e se tem, né? Esse trabalho hoje, especialmente e, enfim, totalmente especializado em cada detalhe do bebezinho. Natália, vamos contando um pouquinho da história dessas fotos aqui? Esse aí foi um ensaio de amamentação. O bebê já tinha mais de um ano e meio. E a mãe queria registrar, ter esse momento para sempre, assim, e registrar o quanto, que a gente sabe o quanto que a mulher passa por desafios para conseguir amamentar, tanto da sociedade, que sempre, se não amamenta, xinga. Se amamenta demais, xinga. E então, sempre tem um pitaco, assim. Todo mundo quer dar pitaco, né, mãe? Que tá, eu acho que amamentar é resistir. Olha os pezinhos que a Natália falou, que sai com o formatinho do pai, da mãe. Isso aí. Então, é uma foto de detalhe que eu procuro fazer também, mostrando os pezinhos, a mãozinha, a boquinha, enfim, algumas características aqui únicas. Aqui é a evolução de uma gestação. Isso, desde das 18 semanas até o bebê ali depois com um mesinho.
Aí é uma mana que tava... Normalmente os manos e os cachorros roubam as cenas, assim, os pets, né? Não só cachorros, gatinhos, enfim, eles roubam a cena, assim, dos ensaios. E é curioso, assim, a gente também... É importante ressaltar também... Opa! Que o quão importante a gente ter um olhar para essa criança também, que tá deixando de ser filha única. Aqui, ó, que amor. É, que tá deixando de ser filho único para se tornar o irmão mais velho e, às vezes, perder alguns espaços dentro dessa família. Então, ter esse olhar para essa criança também é bem importante, assim, para porque, às vezes, a criança com 2, 3 anos que eles brincam que é o Terrible Two, né? Que são é a adolescência da infância, que a criança nem se entende por gente ainda direito, não sabe o que ela quer, o que ela está querendo, é do contra. Aqui os pets, ó, junto. É isso. Então, é importante a gente também entender e esperar o tempo dessa criança, não forçar, né? Para daí brincar com essa criança, tentar deixar ela o mais confortável possível e, às vezes, nem perceber que ela está sendo fotografada, porque senão ela não vai querer. Tá espelhado o retorno aqui, eu que tô me atrapalhando na hora de passar. Ao contrário. Olha que amor. Tem fotos muito lindas, uns registros muito lindos. Olha esse nenê aqui. Esse aqui é inspirador, ó. Uhum. Pra quem quer ser mãe, eu acho que se olhasse pra esse nenezinho aqui, com certeza, né? Passa uma tranquilidade, uma alegria, né, Natália? Olha que fofo. E, Natália, como é que surgiu a inspiração? Assim, tu faz também, às vezes, fotos de partos, né? Eu vejo que, às vezes, tu acompanha, enfim. Como é que é feito isso? As pessoas combinam previamente contigo? As famílias te ligam? Né? Como é que Sim. iniciou também essa fase? Dos partos. O parto, em específico, era um sonho que eu tinha, assim. Desde que eu comecei a fotografar, eu tinha o sonho de viver e fotografar, né, de presenciar um parto, um nascimento, que eu acho que é um momento mais sublime, assim, da vida de uma família e da vida como um todo, assim, né, é muito mágico. E aí eu entrei em contato com uma doula, que hoje é super minha amiga, assim, a gente se aproximou muito, e ela que me colocou, então, num primeiro trabalho. E só que é bem complicado, assim, na região do Vale dos Sinos e até Porto Alegre, em alguns hospitais, a maioria dos hospitais a gente não tem acesso, assim, para poder fotografar. Então, o primeiro parto que eu fui fotografar foi no hospital de Guaporé. Foi 3 horas e meia de viagem para conseguir fotografar um parto, assim. Mas, sim, normalmente a gente a cliente entra em contato antes e a gente já conversa, tem alguns encontros, assim, porque, em geral, os partos que eu fotografei foram partos naturais, então a gente não tem também o controle para saber o tempo que vai levar para essa criança nascer, enfim, e normalmente os pais, eles gostam de conhecer já quem vai estar, a equipe que vai estar, inclusive quem vai estar fotografando, as enfermeiras, enfim. Eles gostam de ter já uma afinidade com quem vai estar presente naquele momento, assim. Então, a gente já tem alguns encontros previamente e espera, então, o bebê nascer, assim. Então, é curioso que, também que como a gente não tem esse controle, às vezes eu tenho que remarcar algum trabalho porque o bebê resolveu nascer naquele dia, assim. Antes ou um pouquinho depois, Como foram partes, assim, que não foram programados, agendados previamente, assim, tem que ter essa flexibilidade na agenda, assim, também. Vai remanejando um pouquinho a agenda e fica bem legal. Assim como também acontece quando tem algum problema com a criança, eu acho que a vida, a gente gosta de ter tanto controle sobre a agenda, sobre tudo que a gente vai fazer, tudo que a gente vai produzir, mas às vezes a gente tem que ter um pouco de flexibilidade, assim. Eu acho que isso, na minha profissão, eu aprendi também que nem sempre o bebê vai estar gripadinho, vai ter que remarcar, vai estar com muita cólica, ou, enfim, a questão de ensaios externos, assim, quando a gente faz fotos externas que não tem controle sobre o tempo também, então às vezes tem que remarcar porque choveu, porque tá muito frio, porque, enfim,
Tem N motivos que a gente vai ter que ficar atento e ter essa flexibilidade para que saia o melhor resultado possível. Com esse olhar mais humanizado sobre o trabalho, que justamente está lidando com um bebezinho recém-nascido. É um momento extremamente delicado. Sim, isso. Eu acho que sempre tem que ter um olhar individualizado de empatia, de respeito sobre o momento daquela família, sobre o momento daquela criança ou do humano mais velho que está esperando um novo integrante da família. Então, eu acho que esse é o diferencial, assim, porque fotografar até a técnica, tu vai ter a técnica aprendendo até em cursos na internet, assim, né? E com toda a tecnologia cada vez melhor, mais potente, assim, para ter qualidades, fotos de boa qualidade. Mas agora, tu ter a empatia, o respeito e um olhar acolhedor, assim, para com a família, é o diferencial, assim, nesses momentos. Que vai ser o teu diferencial no teu trabalho, onde tu te destaca. Isso. Também, né, Natália? Uhum. E um indicou o outro, né? Porque hoje tu tem bastante nome, principalmente nessa questão de recém-nascidos, justamente por ter iniciado nessa área, e uma mãe vai indicando a outra, porque geralmente quando uma resolve ser mãe, a outra amiga também resolve. Acontece bastante. Né? Acontece bastante, geralmente tem épocas, assim, uhum. E aí vem, né, várias amigas em comum, uma indica a outra e acaba sendo um trabalho muito humanizado, muito por indicação, muito por confiança. Eu acho isso muito bacana. Isso. É, com certeza. Eu acho que é um trabalho que ele vem mais por indicação mesmo, assim. Porque tu tá botando o teu bem mais precioso pra alguém manusear, pra alguém tirar foto. E tu tá abrindo a tua casa, o teu lar, num momento de bastante vulnerabilidade e de bastante inseguranças, assim, né? Então, acho que tu tem que estar tranquila com quem tu tá deixando entrar ali para fotografar a tua intimidade. E muito delicado, né? Porque a mulher passa por inúmeras variações hormonais, enfim, da gestação, do parto, do puerpério, enfim. Todo esse momento também de variações, oscilações, às vezes até de humor, né, Natália? Isso. Não sei como é que tu lida com isso no teu dia a dia, se já aconteceu alguma situação inusitada. Eu tento deixar ao máximo, eu tento sempre ter um olhar de empatia, assim, para aquela mãe e deixar ela o mais confortável possível. Mas já peguei mães que choraram durante, ou que foram dar uma saidinha e voltaram com a maquiagem borrada, porque provavelmente foram lá dar uma chorada. E porque tá realmente com um turbilhão de emoções, de hormônios, a flor da pele, enfim. E que nem sempre tem a ver com o que tá acontecendo ali no momento. O bebê tava dormindo, tava tudo bem, tava tudo tranquilo. Mas às vezes tem a ver com o emocional da mãe. Com o emocional da mãe, assim. E também a questão de... E agora, com as minhas amigas também tendo mais filhos, a gente vê essa questão da intimidade, de o quanto que... Uma pessoa que era super tranquila, no final da gestação ficou mais irritada por não conseguir dormir bem, por estar se sentindo desconfortável. Então, tem muito essa questão hormonal e de comportamento que a gente não tem controle, assim. E a maioria das mães, assim, que eu atendo hoje em dia, elas me perguntam: tu já tem filhos? Tu pensa em ter filho? E eu digo que não, que eu ainda não tenho, que eu penso sim, que estou nessa fase de pensar sobre isso. Já estão planejando? Começa a ter essa pressão, né, numa determinada fase da vida da mulher. E eles dizem, não, mas tu vai tirar de letra, porque tu tem todo jeitinho, tu já tem toda a técnica para cuidar de criança, para acalmar bebê. E eu digo, olha, uma coisa que eu aprendi na fotografia de gestantes, enfim, e de bebês, é que tu não tem controle de nada mesmo e que tu não sabe. Eu não quero botar expectativas para não me frustrar, assim. Eu quero tentar levar de uma forma mais leve possível. Claro que vai me ajudar o que eu tenho de conhecimentos práticos, digamos assim, com os bebês, mas que eu vou deixar vir o que precisar vir, assim, de inseguranças, de incertezas, de um lado emocional, assim, que às vezes a gente não tem controle, porque é a natureza agindo, né? Ok. Natália, como é que a gente te acha? Como é que o pessoal pode te contatar para fazer um trabalho contigo? A maioria dos meus contatos vem ou por indicação de clientes que passam o meu WhatsApp. Mas se acessar no Instagram, @nzfotopoesia, vai ter ali o link com acesso para o meu WhatsApp, para e-mail, enfim, todos os contatos ali. Perfeito.
Então, eu conversei hoje aqui com a Natália Schwitz, né, que faz todo esse trabalho especial de fotos de mães, bebês e famílias. Quem precisar dos serviços dela, fica à disposição. E a Vale TV agradece a tua presença, Natália. Viver plenamente, que eu acho que é a cara do programa, né? A gente falar sobre viver plenamente, que é o momento mais singelo do ser humano, acho que é o nascimento. Sim. Né? Muito obrigada pela oportunidade de mostrar o meu trabalho. Fiquei muito feliz e muito honrada também. Obrigada, nós que agradecemos. Até o próximo, pessoal. Um abraço para todos vocês.